dia começando mais uma viagem. Muita gente fica procurando algo, né? Algum motivo, alguma razão para dar sentido à sua vida, à sua existência e tudo mais. E às vezes, e nas simples coisas é que a gente percebe felicidade. E eu não digo que a gente tenha que ficar nessa busca incansável pela felicidade. Isso eu acho que é uma coisa meio que vendida pra gente, sabe? Eu acho que a gente tem que trilhar nossos caminhos e da melhor forma, com nossos valores, com as pessoas que a gente gosta próximas, as amizades, né, que a gente vai cativando ao longo do tempo. Mas esse recado é especialmente para as meninas. Muitas, nesse curto tempo que eu passei a colocar os vídeos na internet, principalmente depois agora da viagem ao Atacama, eu recebi um retorno muito legal de muita gente, né, tanto de homens quanto de mulheres, mas principalmente de mulheres, dizendo que tinham perdido o medo, tinham tomado coragem em cair na estrada, em viajar, depois que viu meus vídeos, depois que me conheceu através das redes sociais. E eu fico muito feliz, eu fico extremamente emocionada, lisonjeada quando eu recebo esse tipo de carinho. É bem isso que eu quis, que eu sempre quero passar quando eu faço os vídeos. É mostrar que a gente é capaz de fazer o que a gente quiser e sem esperar por ninguém. É muito importante que todas vocês, mulheres, entendam que nós somos livres. Sim, nós somos livres. E o fato da gente ser livre e a gente praticar essa liberdade não significa queimar sutiã no meio da praça. Significa ter a sua verdade. Significa fazer a sua verdade. E essa liberdade é algo que a gente não pode se forçar, a gente tem que ir conquistando ao longo do tempo. Porque às vezes a gente, quando é muito jovem, a gente é equivocado, mete os pés pelas mãos. Isso é de cada um. Eu acho que a questão da idade não é o problema. O problema é a gente realmente se permitir. A gente passar a ser livre. De verdade, se permitir a ser livre. A fazer o que gosta. Sem medo de julgamentos. Li no outro dia e tomei essa frase pra mim, que é: faça. Se você fizer, vão te criticar. Se você não fizer, vão te criticar da mesma maneira. Então vai, garota, pega a estrada, pega sua moto, seja livre, faça valer essa sua liberdade. Que seja pra dar um rolezinho de um sábado, de um domingo, ou seja, para fazer uma grande viagem. A maior viagem a gente já está vivendo, que é a vida. Essa já é uma grande viagem, é a nossa maior viagem. É engraçado que eu só fui por mais assim, as pessoas olham e dizem: ah, você é assim, Dani, você é corajosa, tá? Eu sempre falo que é o contrário. Assim, gente, eu não sou agora
corajosa. Eu simplesmente parei de ficar só olhando e reclamando que nada acontecia na minha vida. Eu passei a fazer e me libertando desse medo do julgamento. Eu, particularmente, eu me incomodo sim com o que as pessoas falam sobre mim. Eu me incomodo quando eu recebo uma crítica. Poxa, não ouvi essa crítica. De repente, ela vai me ajudar a ver com outros olhos e melhorar. Nós somos criadas, nós somos preparadas para casar, ter filhos, para ter família, construir família. Eu acho que a gente tem que ser livre para assumir as nossas escolhas. E é aquilo, assuma as suas escolhas. Acho que não adianta a gente ficar aqui falando de liberdade e tudo mais e não assumir as escolhas. Isso é muito importante. Quando eu encontrei o que eu achava que era o par perfeito, eu descobri que eu não precisava de ninguém junto comigo para eu poder ser livre, para eu poder fazer as coisas que eu gosto de fazer. Então, garota, se você ainda tá aí sentada no sofá, na frente desse computador, com esse celular na mão, esperando aparecer o par perfeito, esquece. Você é o seu par perfeito. Quando a gente é livre, todos os que a gente gosta, todos os que a gente ama, sempre vão ser para somar. Vai ser livre. Hoje eu sou livre. Oi, pessoal, tudo bem? Espero que tenham curtido o primeiro vídeo. E eu tô passando aqui para esse último recadinho, para deixar um presente para vocês. Na verdade, hoje é meu aniversário, dia 26 de julho. Mas quem está ganhando presente são vocês. E que presente é esse que eu vou deixar aqui para vocês? Vai ser o sorteio de 2 ingressos, né? Um sorteio de 1 par de ingressos para o BMS Motorcycle, que acontecerá nos dias 16, 17 e 18 de agosto, lá na Usina 5, em Curitiba, tá? E aonde a gente vai fazer o primeiro encontro nacional do Elas Pilotam. Então, como é que vocês deverão fazer para concorrer esse par de ingressos? Ó, o par de ingressos é do passaporte, tá? São 2 ingressos para os 3 dias de evento. Show, hein? Então, o que vocês deverão fazer? Vocês deverão comentar qualquer coisa nesse vídeo, tá? Nos comentários desse vídeo, vídeo número 1 da viagem. Essa viagem vai terminar no BMS, tá? Então, o objetivo da viagem é a BR-101 Norte. E na volta, eu vou para Curitiba para participar do BMS, participar do encontro do Elas Pilotam e também da Corrida Maluca, que eu espero toda a torcida de vocês lá por mim, hein? Por favor. Pelo menos para rirmos juntos. E pode comentar qualquer coisa, tá? Que eu vou pegar os comentários e vou sortear os comentários desse vídeo, tá bom? Mas quem quiser, deixa lá, né, no comentário, vem BMS, né, hashtag vem BMS, ou elas pilotam, né, que é o nosso principal objetivo, tá bom? Então eu aguardo os comentários de vocês, o like, né, a curtida, compartilhem esse vídeo, porque ele tem uma mensagem bem legal, tá? Eu fiz questão de deixar. E quem ainda não é inscrito no canal, por favor, né, se inscreva. Dica: vai ter sorteio lá no perfil do Instagram também, tá bom? Ah, antes que eu esqueça, quando é que vai ser esse sorteio? Eu vou sortear no dia 9/8, uma sexta-feira, tá? No horário mais aproximado da noite. E somente para quem
colocar aí o comentário desse vídeo, tá? Quem quiser comentar nos outros vídeos, pô, ok, adoro ler, né, o que vocês comentam, mas vai valer somente desse vídeo, vídeo número 1 da viagem BR-101 Norte. E nos vemos no BMS Motorcycle em Curitiba, 16, 17 e 18 de agosto, tá?